Hello there, and welcome to the exciting world of HIP. This is a new departure in language instruction. For English-speaking people who want to talk to and be understood by jazz musicians, hipsters, beatniks, juvenile delinquents, and the criminal fringe. Bonjour madame, bonjour monsieur. Nous allons, grâce à ce disque créé spécialement pour vous, essayer de tirer ensemble le maximum de qualité sonore de votre chaîne Haute Fidélité. Sit back, relax, and close your eyes. Dois e meio, três, gravando, já tá gravando, Fala Lucas, e aí meu amigão, beleza? Vou tocar a musiquinha aqui pra você, peraí. O resto você já sabe, né? Love Me Do, dos Beatles. Cara, parabéns. Você é um cara espetacular, um grande amigo. Um cara que, pô, como é que eu vou dizer? Eu aprendi muito com você. Você me ensinou muito. Eu não vou dizer mais nada, senão vou começar a chorar aqui. É complicado. Eu acho que, pô, tem uma... Para expressar meu sentimento, né? Tem uma frase do que o Jô Soares e o Paulo Silvino falaram que encaixa em qualquer música. Então eu vou deixar, né, essa frase e uma música especial com essa frase falar, né, o que ela tem para falar no dia do teu aniversário. Tá certo, meu amigão? Parabéns aí.
Geraldo, valeu pelas fotos, cara. Ah, e o Orkut também, né? E a cervejinha, né? Boêmia Douro, é um espetáculo. Falou, vou botar a música lá, hein? Valeu. Eita. Aliás, tem alguém aniversariando hoje aqui? Tem algum aniversariante? Semana quem? Você? Ah, vamos cantar pra ela. Tiro o dedo. Bem, interrompemos essa passagem de música para mostrar como é que é a vida animal aqui em casa. Portanto, eu vou colocar um dos protagonistas, é a nossa atriz, cantora, compositora, arranjadora e adestradora de lulas selvagens, é Liza Minelli. Ali. Lá, ali. Tá bom? Chega. Rodinho, fala parabéns pro Lucas. Fala parabéns pro Lucas. Vai falar não? Não vai falar? Sou gordo. Vai falar não? Então eu falo pra você. Parabéns, Lucas. Viu? Tá mandando lambida pro Lucas. Tá mandando lambida. Vai lá. Alô? Alô?